que foi todo o seu início, né? É, lá atrás, voltando um pouquinho no passado, no início, né, da sua carreira, do seu interesse por computação. O que te despertou esse conhecimento? Aliás, o que te despertou para ir para essa área de conhecimento? Bom, na verdade, a gente tem uma certa, digamos, tradição familiar ligada à engenharia. Meu pai era engenheiro, meu tio também, meu irmão engenheiro. Então, a primeira, digamos, ideia que eu tive na cabeça, depois que eu fiz o ginásio científico, na época, eu científico, era tentar ir para a engenharia. E acabei entrando em engenharia, entrei na Poli. E aí, na engenharia, você tem que escolher qual é a modalidade que você quer fazer. E aí, eu escolhi engenharia elétrica. Quando você entra na elétrica, depois você tem que escolher entre eletrônica e eletrotécnica, eu escolhi eletrônica. Aí na eletrônica você tem que escolher entre computação e telecomunicações, eu escolhi telecomunicações, mas fui trabalhar em computação já em 71 como estagiário. No primeiro ano da Poli eu já virei estagiário do Centro de Computação da USP. Então com isso eu estudava telecomunicações, mas trabalhava em computação. E achei que foi uma boa jogada, porque telecomunicações é muito complicado do ponto de vista conceitual, fórmulas complicadíssimas, cálculos, antenas, micro-ondas, aquele negócio bem atrapalhado, mas a computação era mais, digamos, acessível para você se divertir, então eu me envolvi com computação, no centro de computação, fiquei lá até me formar, aí virei analista, fui crescendo lá dentro, a gente teve já alguns envolvimentos com rede na época da USP, a rede na época não era como evidentemente a gente conhece hoje, a rede era, primeiro eram terminais ligados a mainframes, você tinha um computador grande lá no centro de computação e você conseguia usar ele por terminais colocados remotamente, usando, por exemplo, linhas telefônicas ou usando linhas dedicadas para isso, mas o terminal em geral não tinha capacidade nenhuma de processamento, ele só mandava e recebia dados do computador central. Depois a gente fez um computador na reitoria ligado ao central, em suma, começamos a fazer uma certa distribuição. Tomei conhecimento com a FAPESP por vários motivos. E aí, quando a FAPESP montou um centro de computação, me chamaram para ir para lá, já estava montado um centro, me chamaram para ir para lá andar naquilo lá. E aí surgiu a ideia, então, de que era importante providenciar uma forma das universidades de São Paulo, a FAPESP cuida das universidades de São Paulo, né, e dos estudos de pesquisa, terem acesso a redes internacionais, porque o pessoal que ia lá fora fazer mestrado e doutorado, ficava, né, em comunicação com todo mundo, era uma maravilha, chegava no Brasil, perdia isso, tinha que telefonar ou mandar carta em papel, e telefonema dava erro de transcrição, ele não entendia o que você falava, se era 3 ou 6 ou 12, enquanto na carta levava uma semana para chegar. Então, evidentemente, eles gostariam de voltar a ter o que eles tinham na época, correio eletrônico, em cima de redes, que era muito rápido. Aí o professor Oscar Sala, que era o presidente da FAPESP na época, falou, vamos, em vez de cada universidade tentar resolver o problema dela, vamos tentar fazer a FAPESP resolver o problema das universidades paulistas. Então, nós ganhamos aí a incumbência de tentar uma conexão lá fora. Primeiro, uma conexão numa rede chamada BitNet, outra RepNet, e depois isso virou internet. E no meio desse tempo, outras instituições também estavam batalhando por isso. O LNCC no Rio estava querendo conectar a BitNet, conectou-se também a BitNet. E aí foi se montando depois a RNP, a ANSP. Aí é uma longa história, mas o começo foi basicamente esse. Quer dizer, envolvimento com computação, né, no centro de computação da USP, depois no centro da FAPESP, no CPD da FAPESP, que é um CPDzinho pequeno. E dali ganhar como missão, né, criar esse serviço para a comunidade. Quer dizer, nós, na verdade, forneceríamos um serviço à comunidade de pesquisa e eles poderiam usar esse serviço para falar com os colegas lá fora, com os orientadores, com os pesquisadores da mesma área, etc. e tal, e trocar informações usando correio eletrônico, que na época era uma ferramenta sensacional. Quer dizer, correio eletrônico, você mandava uma carta para o maior bambam que fosse, e ele respondia, porque ele dizia, bom, se o cara mandou um correio eletrônico, um e-mail aqui, é porque o cara está envolvido nisso, né? Então, essa era uma ferramenta, na época, top, né? E para nós foi uma maravilha poder fazer isso aí. Então, depois a coisa vai indo, podemos ir com calma. Sensacional. Vocês viram aí, senhoras e senhores, esse aí foi o início da internet aqui no Brasil. E nós temos aqui o Demi Getzko, que foi um dos pioneiros de toda essa história. Sensacional ouvir isso, né? Muito bom.